Cara, tá muito ruim esse jogo. Não, experimentar o standard pela primeira vez é um bom tempo. Passei. Burby. E Passei. boa. Mais uma extreme. Foram 2.306 attempts. Tudo foi só de... É, practice. Deixa eu ver aqui. Cara, em normal mode eu só fiz 82 attempts. Eu fiz 1.600 só de prática. Muito bom esse nível.